galera, mais um desafio aqui no Keydrop. Eu já me dei bem abrindo essa caixa aqui, que tinha só 1% de chance de vir faca. Peguei essa Shadow Daggers aqui algumas vezes, acabou compensando e saindo lucro. E eu achei, tipo, a evolução dessa caixa, que na verdade não é só 1% de chance de cair a faca, é essa caixa aqui, Swap. Que é na mesma pegada, tem uma Shadow Daggers e uma skin bem ruinzinha, sendo que 2,50% de chance de pegar a faca e 97,5% de chance de vir uma 5-7 horrível. E claro que eu tinha que fazer o desafio. Então eu coloquei aqui 400 dolin, né? Eu já tinha umas skins no Keydrop, acabei vendendo elas pra gente conseguir abrir 100 vezes essa caixa. E pra conta bater, vamos ver quantas vezes eu vou precisar pegar uma Shadow Daggers. Bom, se eu abrir 100 vezes essa caixa e cair 3 Shadow Daggers, basicamente paga, né? Vou gastar 400 dólares, as 3 Shadow Daggers vai custar 399 dólares. Então, tudo que a gente precisa é abrir 100 vezes essa caixa e cair 4 facas, mano. 4 facas e a gente tá no lucro. Agora, se cair menos que 4 facas, aí eu vou ter que ou abrir mais 100 caixas ou fazer um upgrade. Vamos descobrir no final. Até agora, nenhuma facosa, mano. 2,5% de chance e nada até agora. Vamos lá, vamos continuar, velho. Dá pra cair também 2 facas de uma vez, não é impossível isso acontecer. Vocês estão ligados que eu faço as maiores doideiras aqui no Keydrop, então se alguém vai conseguir pegar um monte de faca de uma vez, sou eu. Mas era bom cair uma faca aí nas próximas 15 caixas, senão a gente vai estar apertado. Vamos lá, velho, pelo menos uma faquinha, vai. Com essas 5 aqui, já vai ter dado 50 caixas e nada de faca. Caraca, mano, começando a achar que vai dar ruim. Essas caixas eu não recomendo, velho. Ah, primeira faquinha, beleza. Vai, precisamos de pelo menos mais 2. Essas caixas aqui tem que abrir muitas caixas pra conseguir, velho. É foda, tipo assim, 97% do tempo tá tomando prejuízo. Mas esse era o desafio, mano. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar mais facas. Temos ainda algumas chances, dá pra abrir aqui mais algumas caixas. Eu achei que eu ia me dar bem, velho. Ai, droga, mano. Tô pensando o que fazer, galera. Putz, se caísse 3 facas de uma vez. Acho que dá pra abrir mais 10 caixas e aí a gente vai completar 100. Ai, mano, eu achei que ia cair nas 2 facas de uma vez. Putz, grilo. Vamos lá, mais uma faquinha, pelo menos pra ficar no 0-0, vai. Ah, não. Deu ruim, velho. Deu ruim, galera. Só 2 facas. Essas 2 facas estão dando 266 dólares. Se eu conseguir com 60% de chance mais uma faquinha de 400 dólares, a gente abre 100 caixas de novo. Putz, só que esse upgrade 60%. Ai! Lá dentro, mano. Beleza. Bora lá de novo. As primeiras 100 que eu abri só deram 2 facas. Vamos abrir mais 100 pra ver se a gente consegue 3 ou 4. O ideal era que caísse 4 facas, pelo menos, pra gente sair no lucro. Mas é foda, mano. Essa chance de 2,5%, eu achei que ia ser um pouco melhor, mas tipo, 1%, 2%, velho, é quase a mesma coisa. É foda. O problema é que não tem 2 facas diferentes, né? Então, tipo, ou cai a Shadow Daggers, ou é prejuízo. Podia ser, tipo assim, 1% Shadow Daggers, 1% uma faca um pouco mais cara. Beleza, veio a primeira, tá ok. Bora buscar mais 3. Vamos nessa, vamos nessa. Podia cair 2 de uma vez, né? 2 faquinhas de uma vez e a gente estoura no norte. Não foi. Bora, pode ser agora. Quem sabe agora também. Já abri mais 50 caixas e só veio uma faca. Ah, beleza, veio a segunda. Boa. Agora a gente precisaria de mais 2 facas pra sair num lucro bom. Mas se eu pegar uma terceira, a gente já tá no 0-0. E eu, sinceramente, tô cansado de toda vez ver 5-5-7 porcaria, mano. Toda vez, cara. Caramba. Vai, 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 vai. Mais uma faca. Putz, putz. Seria perfeito agora se caísse 2 facas de uma vez em 5 caixinhas pra ficar feliz. Veio a terceira faca. Beleza. Agora precisava de mais uma, velho. Mais uminha. Galera, não é fácil, velho. Não é fácil, mano. Putz. Foda que tá acabando a minha grana. Tá dando 200 caixas. Deu ruim, velho. Abri 200 caixinhas. Yes! Caraca, mano. Nas 2 últimas, velho. Ou tinha acabado a grana. Deu certo. Vamos fazer as contas. Eu abri 400 dólares de caixas. E a gente conseguiu 530 dólares em faquinhas, mano. Boa, velho. Deu lucro na última caixa. 132 dólares de lucro. Na verdade, eu tinha 408 dólares, eu acho. Então, 124 dólares de lucro, mais ou menos.
170 reais de lucro. Profit bom, beleza. Mas sei lá se essas caixas aqui são boas. A de 1% eu gostei. A de 2,5% não gostei muito. Galera, código Lugin, o link tá aí embaixo pra colar no Keydrop pra você garantir o seu bônus. Se for a primeira vez depositando, tem também 5 dólares de graça além dos 5%. Sempre tá rolando sorteios aqui no Keydrop. Alguns são semanais, outros mensais. Tem sorteio diário. Você pode abrir uma caixa grátis todo dia, completar diversas missões pra ganhar ouro grátis e abrir caixas pra ganhar skinzinhas. E depositando aqui no Keydrop, você também ganha um bônus aí de moedas de ouro. Dá pra depositar com as skins de CS, cartão de crédito, boleto e Pix aqui nessa opção Payment Wall. E também, usando a Coinbase aí, dá pra usar criptomoeda pra depositar no Keydrop. A gente se vê na próxima. Hoje eu vou embora aqui com essas Shadow Daggers. Foi muita, mas muita 5-7 que a gente abriu. Mas conseguimos tirar um lucro aí, pegando Shadow Daggers. É nóis, galera. Até a próxima. Tamo junto.